aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, queria conversar com vocês, a respeito do torneio, por exemplo, lá da nossa amiga Dini em Campos, né, em Canindé. Saindo uma conversinha na internet, o pessoal está conversando, e os vídeos vão começar a entrar agora, outros vídeos dividindo. E teve muita brincadeira e tal, zoação, que, por exemplo, o Lourinho escolhia a mesa que ele queria jogar. Ficava esperando lá de fora, só ia quando queria. Então eu me achei no direito de falar um pouco com vocês. O que estava acontecendo, meu irmão, era o seguinte: lá nós estávamos com um problema muito sério de internet. Não tinha internet. Então a internet, quer dizer, tinha internet, mas muita gente usando. E o Edinho ficou sem graça, a pessoa pediu a internet, a senha, ele colocava, então muita gente usando, mas não tínhamos condições. A gente estava num lugar que dava para transmitir. Tentei fazer de um lado, não deu certo, começou a travar demais. Então eu achei um cantinho lá que eu fiquei pegando uma parede, pegando na internet até do vizinho. Eu comecei naquele canto ali, funcionava diretamente em cima da mesa 3, 1, 2, 3. E eu fiquei filmando ali na mesa 3. Só que eu percebi que tinha alguns jogos importantes. Então, não todos os jogos, não um seja melhor do que o outro, mas todos os jogos tem um para mídia, né? Mas mais conhecido, dá um foco maior. Então eu vi que eu estava, às vezes, num jogo pequeno, aonde do lado tinha um jogo muito interessante, muito bom, que eu poderia estar filmando, mas eu não podia ir lá, porque não tinha. Então eu cheguei, conversei com a direção, com o Edinho, e falei assim: rapaz, vamos fazer o seguinte, quando um jogo for melhor, assim, de mais expressão, joga para a mesa 3, que é onde eu estou, que esse jogo eu vou poder transmitir ao vivo. E assim foi feito. Vários jogos, às vezes o Edinho ficou esperando, outros lá, que tinha um jogo que dava melhor, então jogava para a mesa 3, porque lá eu conseguia fazer a transmissão. Em outro lugar eu não conseguia fazer a transmissão. Então, por isso, eles não têm culpa nenhuma, o pedido foi meu, eu que pedia lá, não, coloca para a mesa 3, porque eu vou estar filmando. Beleza? Então, qualquer coisa, desculpa aí, mas a culpa é minha, foi eu que pedi. Eu queria transmitir para vocês, queria o melhor. E o melhor só saía se fosse naquela mesa. Se eu fosse para outra mesa, não funcionava. Beleza? Lá não tinha dados, dados móveis não funcionava. E a internet era do vizinho, só tinha naquele canto que pegava. Por isso que foi assim. Beleza? Show, tamo junto. E segue mais uma aí. Mais um jogão aí. Que agora que o bicho vai apertar. É show! Tom Aventuras, família sobre rodas.